uma primeira parte do livro da minha vida foi escrito no Morumbi, é inegável essa relação. E agora eu espero poder escrever no Maracanã. É ídolo do clube, um treinador que está começando a conquistar título. Já fazem muitos anos que nós corremos atrás desse título. Nós não vamos parar. Não vamos parar porque não terminou. Uma decisão para o Flamengo e uma decisão para a gente de outra maneira. Eu gostaria de poder vencer com o Flamengo. Ai, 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 boa tarde. É hoje que vai acabar o Brasileirão. Os paulistas podem decidir o título, mas ganhar não. Fazer o quê? Vou mostrar aqui o que tem que acontecer exatamente para saber se dá Flamengo ou se dá Inter. É bem simples. O Flamengo só precisa ganhar do São Paulo. Se vencer do São Paulo, é campeão. Caso o Flamengo não vença, empate ou perca para o São Paulo, o que o Inter tem que fazer? Tem que ganhar do Corinthians. Se o Inter não ganhar do Corinthians, o Flamengo já é campeão, independentemente do que aconteça na outra partida. Vai ser muita emoção, é você lá zapeando. Premier e Globo para assistir os dois jogos, para ver quem vai levar o caneco. E olha que coisa, hein? Mais uma vez, os destinos de Rogério Ceni e São Paulo se cruzam. A gente sabe que o São Paulino vai torcer para São Paulo, porque o Tricolor tá brigando para o G4, só que o nome de Rogério Ceni está eternizado na história, nos corações e nos nomes de outros Rogerinhos que nasceram por causa do ídolo tricolor. Um nome que durante anos foi indiscutível por aqui. Homenageado até em papel passado. São quantos, Rogério Ceni? Dois. São dois Rogério Ceni, né? É. Ah, Wellington, deve ser bem mais, viu? Três, pelo menos. Nós estávamos numa entrevista, nós dois, no Morumbi, na sala de troféu, olhando, né, aqueles troféus que ele ganhou e olhando os que eu ganhei, né, que foi o Mundial e três brasileiros seguidos, né? Eu disse, se eu tiver o quarto e for homem, a homenagem vai ser pro patrão. Aí o repórter perguntou, e aí, Rogério? Ele disse, esse chulo é doido. Mas se ele quiser, tá autorizado. Então o homem autorizou. E não é que veio o quarto filho do São Paulino, Aloísio? E ele cumpriu a palavra. É, nasceu, ele agradeceu pelo carinho. Falou que um dia vai conhecer o charazinho dele. Já trouxe ele no Morumbi. Esse privilégio o outro Rogério Ceni, o filho do Wellington, já teve. Esse é meu xará? É. Um abraço, meu tio. E a gente foi até o Castelão, conheci ele lá. E aí foi muito legal pra mim, sabe? No começo da minha infância, a gente era muito humilde, né? E muitas das vezes a gente não tinha o que comer. E aí, às vezes, a gente tinha um ovo para quatro pessoas na minha casa. Aí tinha um arroz, muitas das vezes não tinha nem ovo. E meu vizinho tinha uma televisão. E era onde eu assistia o jogo do São Paulo. E muitas das vezes eu ia dormir com fome, mas feliz por algum momento que você me proporcionou. Essa é a parte legal do futebol. Eu sempre falei pra mim que quando eu tivesse um filho, ele se chamava Rogério Ceni. Que legal, que bacana. Muitas das vezes você me fez dormir feliz com fome. Muito obrigado, cara. Muito obrigado. Eu agradeço de coração a homenagem. Que você seja um menino melhor do que o tio. Certo? Até hoje a gente troca mensagem, sabe? A gente hoje... Até hoje eu comentei aqui participar da entrevista, né? Do Globo Esporte e tal, ele falou, bacana, você merece, tudo de bom pra você e tal, mas diga lá que vai torcer por mim, ó. Tava torcendo pro nosso tricolor, né, acho que o São Paulo 7 pontos na frente, um jogo a menos, né, e deixou escapar, né, e agora tem a oportunidade do patrão ser campeão brasileiro, principalmente aonde? Né, na nossa casa, né, no Morumbi. Quando Rogério Ceni caminhar por esses corredores, daqui a pouco ele vai relembrar que a própria vida se mistura com a do São Paulo. O jogador que mais títulos conquistou na história do clube levantou aqui no Morumbi 4 taças. Mas a possibilidade de ser campeão novamente, hoje, aqui dentro, não é algo que agrade todos os São Paulinos. Complicado, não. O meu coração São Paulino aqui é demais, sabe? Eu tenho ele assim como um ídolo máximo para mim. Mas o São Paulo é acima de tudo para mim. Não, eu quero que o patrão seja campeão de novo.
Eu prefiro que ele seja do que outro time que, né, você sabe. Então, estou torcendo por ele. O São Paulo teve a oportunidade dele. Uma vantagem enorme. Agora, o campeonato do São Paulo desandou. Mas o tricolor é, curiosamente, uma pedra no sapato do Rogério Ceni, técnico. Ele nunca venceu o ex-clube. Só na temporada 2020 foi eliminado duas vezes pelo São Paulo. Agora ele está tomando novos caminhos, né? Um novo caminho, que é ser treinador de futebol. E eu acho que vai ser difícil para ele, mas ele agora é um profissional, entendeu? Ele escolheu essa carreira, ele tem que se desligar um pouco do São Paulo para poder crescer. O que nós queremos? Que o São Paulo se classifique para a Libertadores e que, se o patrão for campeão, que a torcida, entendeu? Tem que aplaudir ele. Porque é um cara que merece, um cara merecedor. Ah, e o Aloísio ainda quer mais uma coisa, organizar finalmente o encontro entre o patrão e o filho, o Charazinho. Trouxe ele no Morumbi, uma pena que ele não pôde vir jogar aquele torneio que teve contra o Barcelona, o Bahia, que é Legend, é uma coisa assim. Se eu tivesse com o Danando, eu falava certo. Um dia... Se Deus quiser, vai chegar essa hora, a oportunidade dele conhecer o charazinho dele, que foi com muito amor, com muito carinho, essa homenagem por tudo que ele fez por mim aí no Tricolor. Figuraça, Luiz, tá rindo, né, Grafite? É uma figura. Você também tem o Rogério Ceni aí em casa, Grafite, ou não? Não tenho, não. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, amigos do GE. Não tenho, não. Mas o Chulapa é resenha. O Chulapa tem um Romário e um Rogério, viu? Que isso. Um pra defender, um pra atacar. Ô, Grafite, acho que não tem dúvida que a torcida do São Paulo vai torcer pro São Paulo. Não vai ter ninguém torcendo pro Rogério Ceni, vai? Não existe, não. A torcida do São Paulo vai torcer pro São Paulo, independente do seu Rogério estar no coração de todos. A torcida tricolor hoje é toda São Paulo pra garantir essa classificação a Libertadores. E esse desempenho de Rogério Ceni como técnico? A galera tá criticando muito ele na chegada do Dome, aí depois já estão amando ele, ou tá mais ou menos ainda? É normal, né, no futebol brasileiro, né, Felipe? Esse desempenho de treinadores no começo ser mais ou menos e depois melhorar. Precisa de tempo para trabalhar. O Rogério, tendo tempo, ele vai conseguir fazer com que o Flamengo jogue futebol. E já pode fazer história hoje sendo campeão brasileiro. Por isso, a gente, obrigado, Grafa. Daqui a pouco ele volta para falar mais do jogo. Mas a gente vai entrar no clima da decisão. Vamos lá para o Morumbi. Lá está ela, Fabiola Andrade. Lembrando, hein, Fabiola? Tem um tabu aí. Desde 2011, o São Paulo não perde para o Flamengo no Morumbi. O que vai ter hoje aí, Fabiola? Volta olímpica do Rogério Ceni ou água no chope do Rogério? A pergunta de US$1 milhão, Felipe Andreoli, boa tarde pra você. Pois é, hoje à noite eu te respondo, tá? 11h30 da noite, mais ou menos, eu te dou essa resposta. É o Rogério Ceni contra o São Paulo, né? Um ídolo são paulino. E uma curiosidade, hein, Andreoli? Em 2017, o Rogério Ceni foi demitido do São Paulo, era treinador do São Paulo, porque perdeu para o Flamengo. Agora, hoje, pode ganhar o primeiro título da carreira dele como treinador aqui no Morumbi. Essas ironias, né, que o futebol deixa pra gente se deliciar, pra gente que vai estar curtindo a bola hoje à noite, né? O Wellington, lateral esquerdo, que deve hoje fazer a sua segunda partida como titular no time do São Paulo, já que não tem Léo Pelé, não tem Reinaldo, os dois cumprem suspensão, e o São Paulo vem num esquema de três zagueiros. Treinou só uma vez, vamos ver como é que se saem Bruno Alves, Arboleda e Diego Costa. Hein, Andreoli? Que jogão, hein? Quem disse que campeonato de pontos corridos não tem final, né, Andreoli? É, hoje vamos ter finais ali enviesadas, inclusive, Fabio, o outro jogo, a gente vai plugar aqui no seu lugar na tela, outro jogo que pode decidir o título, vamos mostrar aí, que é Corinthians e Inter, na verdade, Inter e Corinthians no Premier, pra você ficar zapeando ali, vamos mostrar o time que o Corinthians vai pra campo, pra ver a intenção do Corinthians nesse jogo, ó. O Corinthians vai com Cássio, lá, já na lateral direita, Ramiro ou Bruno Mendes, tem uma improvisação, Jamerson, Gil, Fábio Santos, Gabriel Cantillo, Casares, é um time praticamente titular, né? Vital, Otero e Léo Natel, mostrando que o Corinthians vai jogar a valer essa partida. Vou trazer o Grafite de volta de novo. Ô, Grafa, eu, por curiosidade, entrei, o Corinthians anunciou no seu Twitter lá o jogo Corinthians-Inter, e eu cliquei para ver as respostas da torcida. Muita gente, Grafa, pedindo entrega, perde esse jogo, já perdeu o ano inteiro, perde mais um. Achei que a rivalidade com o Inter era grande, mas pelo jeito a rivalidade com o Flamengo tá gigante também. É, a rivalidade da torcida do Corinthians com a torcida do Flamengo é muito grande também, né? Nesse quesito, quem tem mais torcida no Brasil? Então é normal a torcida do Corinthians querer que o Flamengo não seja campeão, né? Agora imagine se fosse um clube de São Paulo, como é que seria o comportamento da torcida? Mas acho que hoje é mais fácil o Corinthians também perder do Inter, é mais óbvio até pela obrigação do Inter, né, Grafa?
É verdade, o Inter tem todas as armas, vai estar jogando em casa, tem boas atuações em casa, o Corinthians ainda não conseguiu se achar ainda, o Inter é favoritaço para esse jogo. Pelo jeito, os caras esqueceram 2005, 2007, que falaram que o Inter entregou, e vão secar mesmo o Flamengo, Grafite. Obrigado. Daqui a pouco o Grafa volta aqui para falar do jogo. Vamos falar do Verdão, que lançou o seu novo uniforme. Vai estrear só no primeiro jogo da final contra o Grêmio, né, da Copa do Brasil, já no domingão. E o lançamento foi daquele jeito. Todo mundo virou artista, se liga. Olha o cafezinho. E o Palmeiras, hein, meu camarada? Bom. Tá pensando nisso aí, ó. 2021, uniforme novo. Mas pera. Fica calma que depois eu vou te contar tudo. Calma, deu uma confusão meio doida aqui. 2021, 2020, pera, o que tá acontecendo? Oi? Que ano que a gente tá? Ai. Você para de ser mentirosa. Já sei. É assim, hoje acaba o Brasileirão 2020 e o Palmeiras pega o Atlético Mineiro. Todos os jogos são muito importantes. Todos os jogos são muito importantes. Temos que finalizar bem o Brasileirão. É importante para nós. Ainda serve de preparação para o próximo jogo, a final da Copa do Brasil. Final de semana começa a temporada 2021 do futebol brasileiro, com os estaduais. Mas Palmeiras e Grêmio ainda tem a decisão da Copa do Brasil do ano passado para fazer. O Gabriel Verón pode voltar, ele estava afastado com uma lesão. Estou muito feliz por estar de volta. Infelizmente não consegui jogar nenhuma final, mas sempre estive com o grupo, dando o meu máximo, tentando ajudar da melhor forma. E agora para a Copa do Brasil eu vou poder estar disponível para o treinador. Vai. Tá bom, vamos lá. Força Latina, Martin Vinha. Vai mudar a temporada, então o Palmeiras já aproveitou para renovar a peita. Que camisa, hein? Ficou bonito. Se liga aí, ó. Gabriel Menino. Vai, Gabriel. Que isso? Esse menino só atrasa a minha vida, só. Os quadradinhos lembram aquela camisa da Croácia, né? Coisa linda, mas é tudo verde aí. Bom. E os jogadores representaram na gravação do clipe com um novo uniforme. Scarpa na guitarra. Nossa, Gustavo Gomes e Danilo na aposta. Se fazemos 6, levamos 4. Molecada dançando sem parar. O uniforme novo já estreia domingão, com responsabilidade, na primeira final da Copa do Brasil contra o Grêmio. E lógico, você vai assistir aqui no Plim Plim. Ó, tem Santos e Bahia hoje, naquele jogo que não vai mudar suas ações na bolsa. O destaque é o Marinho, que tava brigando pela artilharia e tá fora do jogo porque contraiu a Covid-19. Agora é o seguinte, gente, cada vez mais cedo os jovens, as crianças mesmo, pensam nas suas carreiras, no seu futuro. E de olho nessa tendência, tem uma molecadinha que não tá só jogando e treinando. Depois do treino, tem outro treino, o de como se comportar nas redes sociais e na vida. Uau! Eles já têm conta nas redes sociais. Já tem fãs. Estão assinando contrato e tudo. Parece coisa de jogador profissional, mas a gente está falando de crianças. Uma molecada que está só começando a carreira no futebol, mas que já tá on. Eu gosto de mostrar os meus treinos, os meus gols na hora do jogo, e é isso. Só que com tanto seguidor acompanhando cada passo, cada drible, e cada post, a forma como esses candidatos a craque se posicionam na internet virou uma preocupação. Às vezes, uma postagem errada, entendeu? Fica mal visto com a torcida, então tem que ter alguém que saiba frear ali na hora, ó, isso aqui não é legal que você fez. Foi pensando nisso que surgiram profissionais focados na gestão de carreira desses atletas mirins. Além de orientar sobre posts nas redes sociais, eles também ensinam a dar entrevista, falam sobre marketing, relacionamento com patrocinadores, com fãs. A ideia é, desde cedo, trabalhar na construção da imagem desses meninos e meninas. Até porque já ficou claro que, para ser um ídolo, não basta jogar bem. Ser mal visto fora do campo atrapalha um pouco. Talvez você não ganhe um prêmio porque você xingou um companheiro, porque você falou um palavrão com seu companheiro, mas pelo futebol você teria ganhado. E aí os pais já começaram a observar isso, já sabem que é fácil, não tem que jogar bem, a filha tem que jogar bem, legal, tem a parte técnica. Mas para ele ter um
estudos ou para ele ter um reconhecimento do valor, a gente precisa de alguma maneira demonstrar isso em público. Hoje, ninguém precisa esperar uma entrevista para ter a chance de falar o que pensa. As redes sociais tornaram mais direto esse canal com o público. Mas se existem profissionais direcionando o conteúdo desses meninos, será que eles estão realmente aprendendo a falar o que pensam? Ou será que acabam se escondendo atrás de filtros? A gente se acostumou, jornalistas, assessores de imprensa, que o media training é para você se desviar da pergunta dos jornalistas que podem te prejudicar, podem gerar uma crise, né? Não é essa a ideia. A primeira premissa que eu falo muito com as meninas é: sejam autênticos. Tudo que eu faço fora de campo, eu sou dentro de campo também. Tudo que eu faço dentro de campo, eu também sou fora. Nessa idade, ser autêntico é fácil. É só ter uma bola no pé. Rapaz, às vezes eu fico achando que eu tô ficando velho mesmo. Mundo novo, mundo louco. Ó, infelizmente agora a gente vai dar uma notícia muito triste. O pai dos goleiros Alisson, do Liverpool e da seleção brasileira, e do Muriel, que joga no Fluminense, infelizmente foi encontrado morto ontem à noite, depois de mergulhar em uma barragem na propriedade da própria família, lá no Rio Grande do Sul. O seu José Agostino Becker tinha 57 anos de idade, então a gente deixa um grande abraço pro Alisson, pro Muriel e muita força pra família, tá legal? Daqui a pouco a gente volta com mais notícias, as últimas notícias de São Paulo e Flamengo. É o decisivo jogo do Brasileirão, mas era pro São Paulo estar disputando o título, gente. Já, já. De volta com o GE, a gente já viu que esse confronto São Paulo e Flamengo tá cheio de coincidência, de rivalidade e de um tabu relevante. Já falei aqui, 10 anos que o Flamengo não vence no Morumbi, hein? Pra garantir o título sem depender de ninguém, tem que ganhar hoje. Já o São Paulo, depois de perder pro Lanterna, rebaixado o Botafogo, tem que ganhar pra garantir G4 e vaga, né, na fase de grupos da Libertadores. Vamos ver as notícias do Tricolor. Hoje pode ter volta olímpica no Morumbi com o ídolo erguendo caneco e tudo mais. A casa é do São Paulo, mas se tiver festa, não vai ser do Tricolor. O São Paulo é o time que por mais tempo liderou o Campeonato Brasileiro, chega na última rodada sem chance de título, só que com a obrigação de conseguir uma vaga direto na fase de grupos da Libertadores. Para isso, e para não depender de outros resultados, tem que vencer o Flamengo. Esse sim, líder que pode ser campeão aqui. Nós vamos estar pensando no jogo São Paulo-Flamengo, Flamengo-São Paulo, uma decisão para o Flamengo e uma decisão para a gente de outra maneira, uma decisão muito importante, que é a decisão do orgulho da camisa do São Paulo. Para escalar o time tem uma boa e uma má notícia. Daniel Alves volta de suspensão. Será que vão voltar também os duelos brabos com o Gerson do Flamengo? Aliás, está de alto nível essa briga dos dois ali, viu? Por outro lado, não tem lateral esquerdo. Reinaldo está suspenso. Léo também. Se não tiver alguém improvisado ali, o Wellington, de 20 anos, deve ser titular pela primeira vez na vida, justo nesse momento tão turbulento do clube. Na temporada em que o São Paulo colecionou altas expectativas e decepções muito maiores, tem que ter uma última inspiração para um jogo desses. Motivar é a camisa de São Paulo, é o orgulho de São Paulo, é aquilo que eles vestem, aquilo que nós construímos durante esse tempo todo, que eles também construíram. Vencer o Flamengo pela quarta vez em 4 jogos na temporada pode ser um jeito digno de fechar o Campeonato Brasileiro, pelo menos de cabeça erguida. Mais orgulho, pelo menos, do que no jogo contra o Botafogo, né, Grafite? Senão, danou-se. Ô, Grafa, pergunta pra quem jogou bola. O jogo de hoje, mesmo sendo pontos corridos, vale como uma final pro Inter e pro São Paulo? É, pro Inter e pro Flamengo? E pro São Paulo também? Vale, né? A preparação especial, tudo tem que ser diferente, porque vale um título brasileiro que o Inter não tem há 42 anos e pro São Paulo se classificar direto. Então, vale concentração total. Vai ter aquele nervosismo de final, então. Vai, aquela ansiedade, só quando o juiz apitar o começo do jogo que essa ansiedade baixa e você relaxa dentro do jogo, né? Valeu, Grafa, grande abraço, acabou o Globo Esporte hoje na tela da Globo. Valeu. São Paulo e Flamengo, Corinthians, Inter, quem vai ser o campeão brasileiro? Tchau!